Fala aí galera, Bruto Fera, canal Minha, trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje, mais um vídeo de Dragon Ball Legends, galera. Ele saiu mais uma atualização, atualizou o APK. Isso é mais uma atualização, teve umas melhorias extraordinárias que eu curti muito que eles fizeram nessa atualização. Mas não estamos aqui para falar das melhorias que eles fizeram, que vocês já devem ter percebido aí no decorrer do jogo. Hoje eu vou trazer aqui pra vocês o que vocês adoram, que é eu me estressando no Summon. Tem esse do ticket, né, que a gente vai fazer aí pra ganhar o ticketzinho. Ainda tá em quiz do 2 left, beleza. Então esse daqui ainda não tem, eu ganhei o meu primeiro hoje. Era muito ganhado um ontem, mas não deu tempo de eu fazer, né, pra tentar ganhar ali o céuzão. Mas eu vou fazer aqui primeiramente. Já vamos começar. Então antes de eu começar, já larga o like e compartilha na rede social. E se inscreve no canal aí embaixo e ativa o sininho para receber todas as notificações. E bora lá. Desse daqui eu tenho todos, né? Como quem acompanha o canal aí viu, eu pegando os caras. Então eu tenho todos eles. Então vamos pular aqui que deu só uma navinha. Não vai vir buliuca nenhuma, né? Eu que tenho o banner lá, eu já vou falar sobre ele. Eu só vou fazer isso aqui primeiro. Porque esse daqui também, acho que só falta. Eu peguei o Barlote, então falta. Peguei o Bardock. É o Bardock. Então falta só o Freeza lá, o Cabeçudinos. Isso não vai dar nada. É bom que aqui eu já vou gastando o meu azar, né? Porque a sorte não tá dando, então eu tô gastando meu azar. Então aqui. Esse banner aqui, o Boulder Breaking Saiyans, é o bombadão. Tem os caras que a gente já tem, né? O Vegeta Super Saiyajin, o Goku Super Saiyajin e o Trunks. Trunks eu não tenho ainda. E tem o Vegeta e o Trunks forma bombadão, maromba total. Esse daqui foi o que saiu anteriormente, né? Ele saiu antes daquele novo do céu agora. Então vamos fazer. Opa! Ih, galera, vai dar bom. Vai dar bom, vai vir Sparking. Vai vir Sparking. Quer ver eu já pegar o Vegeta marombeiro logo de cara? No de 20. Aí eu choro. Ó, céu vermelho. Várias navinhas. Super Saiyajin instantâneo. E Vegeta, me ajuda aí, cara. Vegeta tá aí, tá na área. Vamos lá, vamos arregaçar esse Freeza então. Então, valeu, falou, Freeza. Adiós. Explodiu, é Sparking. Isso, já viu um Sparking? Isso, tá vendo, galera? É assim que tem que ser o jogo. Era assim que tem que ser o jogo. A gente vai fazer o de 20, né? Que é o diário de 20. E a gente já pega o cara do banner. A gente já pega um dos dois principais, que é ele e o outro. Ó, aqui, ó, safadão. É, safadão. Já tá no papo. O outro é esse aqui, o Super Trunks. Aí, Android 17 Extreme. Esse não, eu não tenho, mas não me interessa. Então é esses três que tem. Certo? Então eu já peguei ele. Eu tô pensando em gastar os dois aqui, velho. Tem o Trunks. Não, eu vou fazer um em cada. Eu já peguei o... Droga, agora me... Eu vou fazer um aqui. Eu vou fazer o daqui, né? O do desconto também. E vai que aqui eu já pego o céu. Vai que aqui eu já pego o céu, aí fica lindauro. Mas nunca acontece. Olha lá, nem uma navinha. Ah, um Extreme. Opa, virou um Spark! Nossa, mano. A maldição do Pai Gohan. Vocês conhecem? La maldição de lo Pai Gohan. Nossa, cara, não deu nada, nada, nada. Aí foi Extreme e se transformou em Spark. Mas não deu nada, né? Esse é o do Ticket, então já vamos fazer um multi aqui, que pelo jeito já veio um Spark, né? Então quer dizer que a sorte tá ao meu lado hoje. Então, como a sorte já está não, aí vermelho de novo, como a sorte está do meu lado, vamos aproveitar. Vamos lá. Vamos nessa. Capricha, capricha, capricha. Ixi, explodiu. Spark? Não. É, vai vir um Spark.
Yantia, Jacó, Saibaman, ó, o primeiro Extreme, já tenho. E será que era Extreme que ia vir? Eu acho que era só Extreme, hein, galera. Eu tô pressentindo que não era Spark, aquele brilho que deu. Opa, Cell Jr. Aí, um novo, eu não tinha. Então, mais uma cartinha nova pra gente ter. É Spark, era Extreme mesmo. Eu já tenho. Então, não deu bom esse daqui. Nossa, já conseguimos 70 personagens. A Yantia chegou no level 3. E também o frio, o céu. Primeira forma. E o Yantia 3 estrelas. Beleza. Summon Freebie adquirido, vezes 10. Vamos ver pra que que serve esse Summon Freebie. Então, ó, galera. Como eu peguei o Vegeta lá. Peguei o Vegeta aqui já logo de cara. Deixa eu ver os filters que tem nesse banner. O céu. Opa, dá pra pegar esse céu. 327k, hein? Tem esse Goku também, da hora. 317. O Super Trunks é meio fraco. Esse daqui eu já tenho. E o Pai Kuhan. E. Nossa, olha que céu louco, velho. Segunda forma. Eu vou fazer de novo nesse daqui, galera. Eu vou fazer de novo nesse aqui. Vamos ver aquele freebie lá. Pra que que ele serve? Pra que que serve aquele freebie, mano? Summon Freebie Big Night Club. Então vamos lá, vamos fazer mais um multi-summon aqui, nesse daqui mesmo. A gente tentar pegar esse céu. Esse céu de 327k daria lindamente pra mim colocar no... Pra mim colocar no time. E, no level máximo aí, no total, ele dá 327k. Acho que é um dos mais fortes que eu vi até agora. Se eu não estou enganado, né? Então vamos lá, vamos ver. Opa! Extreme. Ah, normalzinho. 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 É, esse Mutsumon aqui não vai dar neca de pitibirola. Eu gastei meio que tudo no, a sorte naquele single de 20. É, não vai dar nada. Aquele brilho que deu foi o Yantia de novo. É, mais uma tristeza. Consegui pegar pelo menos o Vegeta, mas o Cell não peguei. Mas vou tentar juntar novamente para estar trazendo para vocês. Cell Jr. é bem engraçadinho, velho. Então vamos lá. Beleza. Aí, Summon Freebie adquirido. Eu não sei para que que serve esse Freebie. Ah, tá, vamos ver, será que dá pra fazer com o Freebie? Ah, não, nós que só por Chase. Então, mas então é isso aí, pessoal. Espero ter gostado. É, depois eu vejo pra que serve esse new Freebie aqui. Ali é o Silver Glow, Silver Freebie. Eu não sei pra que serve, depois eu vejo pra que serve e eu trago um vídeo aí depois fazendo alguma coisa que tenha ele, certo? Mas eu espero que tenham curtido, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, o favorito. Se inscrever no canal. Um abraço e vá. Pera aí. Ah, tá. 70 Tirax. Eles dão uma porcaria, né? 5 geminhas e 5 pontos, velho. Muito bosta. Muito bosta pra tudo isso. Mas então é isso aí. Um abraço e valeu!